Oi, pessoal, vamos então para a segunda parte do nosso trabalho. Lembrando, gente, esse quadradinho de crochê, ele tem várias utilidades. Fazer uma colcha com quadradinho de crochê é a coisa mais linda do mundo, além de ser muito prático, porque a gente vai fazendo os quadradinhos e alcança o tamanho da colcha que desejar. Mas serve para caminho de mesa, gente, almofado, o que vocês quiserem fazer, é tudo de bom trabalhar com os quadradinhos de crochê. Então vamos para a segunda parte, até já! Sabe aquele pedido que é sempre feito? Inscreva-se no canal, acione o sininho e deixe o like para a gente. Esses pedidos são fundamentais para que você receba as notificações do YouTube quando eu coloco o conteúdo para vocês e ajuda muito mais pessoas a encontrar o canal Arte aos Quatro Ventos. Então, inscreva-se no nosso canal, deixe o like e acione o sininho. Muito obrigada! Iniciando a segunda parte dos nossos quadradinhos de crochê, gente, um pouquinho atrasada, mas o importante é fazer. Bom, então o que que eu tô fazendo agora? Eu até trouxe para vocês verem, eu falei que eu ia trazer pronto, mas eu trouxe para vocês verem qual artifício que eu usei para conseguir fazer a divisão certa. Eu usei a dica número 6. Tá bom? Então o que que eu tô fazendo? Daqui aqui tem que ter 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Agora eu vou virar para cá e vai ser a mesma coisa. Eu começo daqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 10, 11, quando for o 12, tá aqui. Então, eu vou casear, porque isso aqui demora por ser tecido, e assim, eu não lembro qual que é esse tecido aqui. Depois eu pego essa informação com a dona Aurora, tá? E aí eu coloco nos detalhes técnicos. Vocês, para furar o tecido, ele leva mais tempo do que um crochê normal. Então, eu vou casear tudo e aí já retorno para nós fazermos esta parte aqui e já fazer as emendas, ok? Já retorno já já. Retornando aqui com vocês, olha, prontinho. 12, sempre contando os cantos, né? Então, daqui aqui 12, daqui aqui 12, fica mais fácil para trabalhar. Então, gente, o que que vem agora? Nós temos que pegar, fazer um canto de três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos. E eu vou começar, gente, como isso aqui, ele vai dar emenda aqui no lado, eu vou começar por aqui, olha. Um, dois, três, e já vou fazer os três pontos, tá? Não vou começar pelo meio, como eu costumo sempre. Então, fiz três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos no mesmo lugar. A partir daqui vai ser quadradinho cheio e quadradinho vazio até o outro canto. Então, vai duas correntinhas, ponto alto. E faz o quadradinho cheio. Eu vou fazer uma lateral inteira, depois eu já retorno com vocês. Quadradinho vazio, completa com quadradinho cheio. O importante agora nesse pedacinho de pano é a gente equilibrar. Olha, e eu tô fazendo errado, viu, gente? Aqui. Não, não tô fazendo errado, não. É quatro pontos altos mesmo, tá certinho. Para ele ficar equilibrado com o outro. Por onde eu tô equilibrando? Por aqui, olha, tá tudo com quatro pontos altos, é o que a gente vai fazer também, tá? Pensei que eu tava errando. Acontece, né, gente? Quadradinho cheio, duas correntinhas, quadradinho vazio, aí continua com o cheio,
Esse caminho de mesa, para quem. Eu só vou conseguir fazer quatro, tá? Porque. Deixa eu contar aqui. Um, dois, três, quatro. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. Isso. Aí vem o quinto aqui. São cinco quadradinhos cheios. Ok, ó, um, dois, três, quatro, cinco, duas correntinhas, e aí nós vamos trabalhar o canto. Um, dois e três, três correntinhas. E mais três pontos altos aqui no canto. Tá bom? Eu vou fazer todos os lados. Quando eu chegar aqui, eu volto para mostrar a emenda para vocês, tá bom? Até já. Olha, retornando aqui, fiz todos, tá bom? Chegando aqui, dá duas correntinhas e prende aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo, ok? Continuando, então, gente, nós vamos fazer agora os 12 pontos altos e começar esse acabamento aqui com ponto baixo. Vamos lá, então. O que que eu vou fazer? Eu vou trazer o crochê aqui com ponto baixíssimo. Vou subir três correntinhas e colocar aqui. Mais 11 pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. No total ficam 12 por causa das correntinhas. E aí vai. 1, 2, 3 e 4. 4 pontos baixos. 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 3 e 4. Deixa eu olhar aqui. Agora é ponto alto. Então, vai. Um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Os quatro pontos baixos. Toda a carreira eu vou fazer um lado completo, gente. Apesar que, como eu falei na introdução, houve uma demora para eu fazer esse lado aqui. Se houver alguma diferença nas correntinhas que eu estou fazendo agora, eu estou olhando o vídeo anterior e estou fazendo, mas eu posso me enganar e modificar alguma coisa, tá? Isso não compromete o trabalho de vocês. Talvez alguns briguem comigo, mas você no outro falou diferente. Eu peço a compreensão de todos, porque eu demorei muito para gravar essa segunda parte aqui, por causa do adoecimento da Dona Aurora, né? Que graças a Deus já está cada vez melhor. E as notícias de hoje foram muito boas. Um, dois, três e quatro. Venho aqui no meio e faço os 12 pontos altos, tá? Então fica ponto baixo, quadradinho cheio, ponto baixo, quadradinho cheio, ponto baixo e 12 pontos altos aqui. Dois, três. Três, quatro, cinco, seis, sete,
oito, nove, dez, onze e doze. Ok? Eu vou fazer todos os lados e já retorno com vocês. Cheguei aqui no canto. Opa! O que que eu vou fazer? Fiz as quatro correntinhas e vou prender aqui com ponto baixíssimo, ok? Dessa forma aqui. Agora, o que que nós vamos fazer? A próxima carreira, que é os 12 pontos altos separados por uma correntinha. Então, aqui eu vou começar com quatro correntinhas. Depois vai um ponto alto, uma correntinha, ponto alto, correntinha, esses quadradinhos de crochê aqui, gente, vocês podem fazer de inúmeras formas. Quem não quiser fazer com pano, faz ele inteiro, todos os quadradinhos, né, completos. Quem quiser montar em degradê, vai ficar lindíssimo, maravilhoso. Olha aqui, os 12 pontos altos com uma correntinha. Eu vi não esse quadradinho, um parecido com ele. Em degradê, mas ficou um espetáculo, gente. Agora são um, dois, três, quatro correntinhas de novo. Um, dois, três e quatro. Vem aqui. E vai fazer apenas três pontos baixos. Um, dois, três e quatro. Lembrando, gente, que se houver alguma diferenciação na quantidade de correntinhas, não fiquem bravos comigo, tá? Se baseia pelo anterior, ou se gostarem mais desse, tá? Pode acontecer sim. Um, dois, três, quatro. Três pontos baixos, um, dois, três e quatro, um, dois, três e quatro, e três pontos baixos aqui. Um, dois, três e quatro. E agora os 12 pontos altos separados por uma correntinha, ok? Vamos fazer a volta toda? Já retorno com vocês. Até já já. Cheguei aqui no final. Mesma coisa, gente. Fecha aqui com ponto baixíssimo. A próxima carreira é a penúltima. Nós vamos abrir aqui, olha, com duas correntinhas, ok? Então vamos lá. Vai ser um, dois, três, quatro, cinco, seis. Inicia com seis. E aí vai sempre duas correntinhas, ele vai ficar bem aberto, bem bonito, tá? Essa carreira é bem facinha de fazer. A próxima nós já vamos começar a emenda.
Ponto alto, duas correntinhas. Ponto alto, duas correntinhas. Já estou chegando aqui no final. Tá? Ele abre bem para dar bem a volta. Um, dois, três e quatro. Agora aqui vão ficar dois pontos baixos. Um e dois. Um, dois, três e quatro. Faz os quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro, dois pontos baixos. Um e dois. Um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Vem aqui. Um e dois. Um, dois, três e quatro. E aí faz de novo os 12 pontos altos, agora separados por duas correntinhas, ok? Vou fazer tudo e já retorno com vocês. Até já! Antes de trazer para vocês a próxima carreira, para a gente começar as emendas, eu quero mostrar um negócio para vocês. Este tipo de quadradinho, que um é em crochê e o outro tem a metade em pano, vocês podem montar da forma que vocês quiserem. Se vocês quiserem fazer tudo crochê e tudo pano, ok. Se quiserem fazer alternado, ok. É o gosto de cada um de vocês, tá bom? Quando eu for fazer a emenda agora, eu vou fazer alternado. Então, vai ser crochê, pano, pano, crochê. Tá bom? E aí cada um faz da forma que preferir, tá bom? Então vamos lá continuar. Aqui eu cheguei, cadê a ponta? Tá aqui. E agora nós vamos para a última carreira, que é em picô. Então eu prendo aqui na terceira. E lembrando, gente, eu nunca começo a emenda no primeiro, eu sempre vou na volta. Então, aqui eu faço dois, três correntinhas do início, né? E subo mais quatro correntinhas que sai o meu picô aqui. O nosso picô em todos vão ser de quatro correntinhas. Depois que eu fiz o picô, nós vamos separar os pontos com apenas uma correntinha, que nem a carreira de baixo, porque esse pontinho baixo aqui que a gente dá para firmar o picô, ele já dá a função de outra correntinha, senão ele vai ficar muito aberto, tá? Eu fiz e não gostei, preferi ele mais fechadinho. Então, sempre um picôzinho com quatro correntinhas, aí faz mais uma e vai para o outro ponto. Um, dois, três e quatro. De novo. Um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Só uma correntinha separando. Um, dois, três e quatro.
Um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Já estamos no último, olha. Chegou. Um, dois, três e quatro. Quando fecha esse último picô aqui, fechou aqui, faz as quatro correntinhas normais e aqui eu vou ficar com apenas um ponto baixo. Então, fez um pininho aqui de ponto baixo, né? Olha que bonitinho que fica. É um detalhezinho, mas que dá um charme. Agora, gente, é assim, ó. Quatro correntinhas. Aqui eu preciso de três picôs. Quatro vai ficar muito embolado a emenda. Então, olha o que que eu faço. Eu faço as quatro correntinhas, faço o ponto alto e o picô de quatro. Um, dois, três e quatro. Prendo aqui. Não dá correntinha, não dá nada. Vocês vão pegar esses dois pontos aqui do meio, olha, e vão fazer apenas um. Fecha eles junto e de uma vez. Um, dois, três e quatro. Vem aqui, fecha o picô. Vem e pega o último. Então, nós vamos deixar com três pontos altos e três picôs. Eu só tô achando que é melhor, deixa eu dar uma olhada nesse aqui. Não, quatro correntinhas tá bom. Se vocês acharem, eu vou pôr cinco, gente. Eu vou desmanchar aqui, tá? Eu tô achando que ele tá entortando esse ponto alto aqui. Então, eu vou desmanchar. Um, dois, três, quatro, cinco. Coloca um ponto baixo aqui e um, dois, três, quatro, cinco. E aí faz o que eu falei para vocês, ó. Um ponto alto, um, dois, três e quatro e um picô. Vem nesses daqui, puxa dois, fecha tudo. Um, dois, três e quatro, e o picô. E aí faz o último. Então vão ficar três picozinhos para emenda. O que é bonito nesse quadradinho aqui é que ele não vai precisar de arremate externo. Pode deixar só com o que a gente está fazendo aqui. Que vai ficar bonito. Um, dois, três, quatro, cinco. Vem aqui e coloca um picô aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, picô. Vem aqui, puxa dois. Um e dois, e fecha tudo junto. Um, dois, três e quatro. Fechou. E aí, de novo, o último. Um, dois, três e quatro. Picou. E aí, vai para as correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco. Coloca aqui o picô. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora nós vamos fazer três e vamos calcular quantos picôs que nós vamos emendar, ok? Agora essa parte da emenda
Nós temos que dar uma olhadinha e vamos fazer juntos. Um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Então vamos lá. Aqui é hora de ver quantos picôs nós vamos emendar. Então nós vamos pegar com esses daqui que estão prontos, que fica mais fácil para calcular. Olha aqui, ó. Eu vou pegar os quatro últimos e vou emendar apenas três, olha. Assim. Tá vendo? Ó, picô com picô. Esse último eu não faço, eu vou pegar esses três aqui, olha. Aí vocês já vão ver que vai dar a formação certinha da emenda. Então, o que que eu vou fazer? Eu conto um, dois, três e quatro, eu venho com o picô até aqui. Nesses quatro últimos eu começo a emendar. Ok? Então, vamos lá. Um, dois, três e quatro. Vai fazendo picô normal. Um, dois, três e quatro. E isso aqui, gente, é uma sugestão de emenda. Se vocês acharem que querem emendar diferente, é de cada um. Como eu sempre falo, quem manda no meu crochê. Vocês já sabem qual é a resposta, né? Quem que manda no meu crochê? Que não seja eu, tá? E no caso, quando vocês falarem isso, é falar para si mesmo. Quem manda do meu crochê? Não é a Graça, sou eu mesma que estou fazendo. Muito bem, cheguei aqui, olha, nos quatro. Preparo o ponto alto. E aqui vocês têm que tomar cuidado também com o avesso direito. Aqui eu estou do direito. Aqui eu pego, olha, o quadradinho aqui. Deixa eu ver se é esse aqui. Não, esse tá errado. É esse aqui, ó. Vocês estão vendo o fio aqui, ó? Ele tem que ficar o fio virado para cima para eu emendar direito com direito, tá? Então, o que que eu faço, gente? Duas correntinhas e faço a mesma conta, ó. Um, dois, três. Venho aqui nesse picô aqui e coloco um ponto baixo. É ruinzinho de fazer? É, mas vai ficar lindo. Faço mais duas correntinhas e prendo e finalizo o picô desse lado de cá. Dou uma correntinha, faço o próximo ponto alto, uma, duas correntinhas, venho para o próximo picô, ponto baixo bem no meio dele, duas correntinhas, fecho o picô aqui dentro, uma correntinha, ponto alto, duas correntinhas e vou prender o meu último. E aí, nós vamos prender esse lado todo. Se a gente olhar e falar assim, ah, mas acho que é melhor prender os quatro, a gente desmancha e já estabelece o padrão. Mas eu tô achando que prendendo esses três da ponta aqui vai ficar bom. Aí, olha, ponto alto aqui. E aquele picô que eu não vou prender. Faço ele normal, de quatro correntinhas. Seguro aqui. Um, dois, três e quatro. Aquele pontinho baixo sozinho, coitadinho aqui. Um, dois. Opa, quatro não, cinco, né, gente? Um, dois, três, quatro, cinco. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora começa a emenda aqui nesses palitinhos, desta forma aqui, gente. Um ponto alto,
uma, duas correntinhas, pega este aqui. Olha bem para ele não torcer, tá bom? Prende aqui no picô de cá. Um ponto baixo, mais duas correntinhas, venho para cá e finalizo o picô. Puxo os dois pontos altos, um e dois, fecho tudo, um, dois, prendo no picô do meio. Um, dois, fecho o picô aqui de baixo. Faço o último. Um, dois, pego aqui o último picô. Um, dois, e finalizo aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Ponto alto. Um, dois, opa, duas correntinhas só. Trago o crochê para cá com atenção para ele não torcer, viu? É a coisa mais fácil que tem, gente. É a gente torcer esse crochê, tá? Posso garantir para vocês que eu já desmanchei e ainda desmancho muitas vezes. Como a gente sempre diz, quem faz com pressa não faz perfeição. E muitas vezes a Maria da Graça que tá na pressa, né? Tá no estresse. Aí já viu, né? Olha, fechei o picô aqui. Aí venho aqui e puxo dois. Um, dois, fecha. Uma, duas correntinhas. Pega neste picô aqui. Um, dois. Fecha aqui. Faz o último ponto alto. Um, dois. Prende aqui no último picô. Um, dois. Olha lá, já ia fazer o picô do lugar errado. Ok? Fechei o picô. Um, dois, três, quatro, cinco. Pontinho baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Vou usar o mesmo raciocínio, gente. E aí a gente vai abrir e ver se ficou bom. Um, picô. Agora começa a emendar. Nós vamos emendar mais três. Um, dois. Pula esse e pega neste aqui. Um, dois. Fecha o picô. Correntinha. Faz o segundo. Um, dois. Prende no próximo. Um, dois. Escapou. Fecha o picô. Correntinha. Faz esse terceiro aqui, que já é o último da emenda, e nós já vamos ver se é suficiente
o que a gente fez. Pelo que eu vi na amostra que eu tirei, é suficiente, mas eu posso mudar de ideia, tá, gente? Vamos ver aqui como é que processa. Eu vou fazer mais um, porque aí eu consigo abrir aqui para vocês. E já dá para ter uma noção se deu certo ou não. Vamos ver? Ao vivo e a cores, hein? Olha, eu acredito, a gente ficou muito legal, ficou bem preso e bem aberto, tá? Ele vai ficar bem assentadinho aqui. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou acabar toda a volta até aqui e já corta essa linha. E aí eu vou pegar o próximo quadradinho de tecido aqui e vou trazer para colocar aqui junto com vocês, tá bom? Já retorno já. Pronto, gente, aqui eu finalizei, tá? Tudo colocadinho. Agora, o que que eu fiz? Já tô com o meu de pano aqui do lado do direito para emendar com este aqui, ficar alternado. Então, o que que eu vou fazer? Vou fazer isto aqui, ó, vira, tá? E aqui já sai tudo no lugar certo, fazendo da mesma forma, gente. Vai pegar os últimos quatro e vai emendar aqui, olha. Vocês estão vendo? Deixei os últimos quatro aqui, e aqui eu vou fazer igual, duas correntinhas, e faço a mesma coisa aqui, olha. Pego aqui no quarto e coloco o ponto baixo. Duas correntinhas, fecho o picô aqui. Uma correntinha, ponto alto. Uma, duas correntinhas, prende no picô. Opa. Duas correntinhas. Vou de novo para fechar o picô e agora eu preparo o último que eu vou prender aqui na volta, tá? Um, dois. Pulei um. Olha só, gente, tá vendo como a gente erra? Eu falei, ué, tá faltando um. Então vamos fazer de novo aqui, ó. Este aqui vem aqui. Por isso que tem que ir com cuidado e atenção, viu, gente? Eu poderia ter visto essa falha só depois de um tempão. Um, dois. Aqui. Prepara este aqui. Um, dois, aqui, um, dois, fecha o picô. E aqui, olha, eu já tô com os meus três presos. Agora é só continuar o último picô. Um, dois, três, quatro. Fecha aqui. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Fecha aqui. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. E aí começa a emenda dos palitos. Uma, duas. Pega neste aqui, uma, duas, fecha o picô. Agora, gente, esse tecido aqui eu tinha feito antes e ele tinha sido saído com três palitinhos, tá? Não esqueçam que o que a gente fez na aula mesmo tem quatro, tá? É que não houve tempo para fazer outro.
Desculpa, tá, gente? Então, aqui tá saindo com 3, mas o certo é vocês puxarem 2, ele vai ficar mais gordinho para prender todos com 4 pontos, tá? Não vão esquecer disso, porque vai falar assim: nossa, mas a Graça, um fez com 4, outro fez com 3. Vamos ver, vamos lembrar que esses quadradinhos eles saíram em duas etapas e duas etapas tribuladas, gente, super atribuladas. Tá? Mas é bom porque aí chama a atenção de vocês para fazer da forma certa, tá? 3, 4, 5. Vem, prende aqui com o pontinho baixo. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos começar os palitos. Puxa um. Faz o picô. Opa, faz só 2 correntinhas e prende aqui no picô. Uma, duas. Fecha o picôzinho aqui. Aqui. Aqui é aquele que no de vocês tem 2 para fazer fechar junto, tá? Não vão esquecer. Fecha o picô. Prende aqui. E vai no último ponto. 1, 2. Fecha aqui, ponto baixo. 1, 2 e termina o picô. 1, 2, 3 e 4 e 5, pontinho baixo. Chegamos aqui na alça. 1, 2, 3 e 4 e 5. Faço o primeiro picô e não prendo. 1, 2, 3 e 4. Agora vou para o segundo e começo a prender. 1, 2, pulo esse, pego este aqui. 1, 2. Opa, fecha o picô, faltou fechar o picô. Um. Um, dois. Vamos prender o segundo. Um, dois, finalizo o picô. 1, 2, ou perdão, uma só. Peraí. Não, duas mesmo e finalizo o picô. E agora a gente vai fazer o último palitinho que vai ficar preso. 1, 2, vem aqui. Prende o terceiro, ó, vocês já viram? Eu fui até olhar para ver se eu não tinha pulado. E agora é só finalizar todos os picôs, tá bom? Eu vou fazer tudo aqui e já volto com vocês para a gente colocar o último, ok? Até já. Pronto, gente. Aqui eu tenho então os 3 emendados. O que que vai acontecer? Vai entrar este aqui. Que eu tô trazendo só, eu já vou mostrar para vocês aonde tá parado o crochê. E agora nós vamos fazer uma parte de cada vez, sem estresse, tá bom? Um minutinho só. Aqui, gente, esse aqui é o último que eu tinha colocado lá. Então, olha o que que eu fiz. Eu nem acabei aqui, tá? Eu vou fazer até aqui,
para chegar aqui nesse quarto. Então, a emenda, ela é assim, olha. É aqui e aqui, ok? Então, primeiro eu vou só parar um pouquinho, só fazer ele até aqui, olha, esses últimos quatro aqui, que fica mais fácil para eu virar e já sair fazendo crochê. Um minutinho só. Pronto, já fiz até aqui. Então, o que que eu vou fazer, gente? Direito, direito. Eu vou emendar este lado e vou me preocupar só com este. Então, o que que eu faço? Eu simplesmente viro, pego na minha mão aqui e nem esquento a cabeça com o que vai vir depois. Deixa lá, tá? Aqui, olha, raciocínio é o mesmo, gente. Vai emendar três e deixar o último sem emendar, tá? Então vamos lá. Emenda aqui, fecha o picô, uma correntinha, ponto alto, um, dois, prende o segundo picô. Um, dois, fecha. Correntinha, ponto alto. Um, dois, prende aqui. Opa, que pegou bem no nó agora, hein? Duas correntinhas, fecha o picô. E esse último aqui, ele não vai ser preso. Eu vou simplesmente fazer o picô. Quatro correntinhas e fecha o picô. E aqui então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos emendar normal como tem feito. Um, dois, três, quatro, cinco, pontinho baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui vai entrar aquela redução que na última emenda eu falei para vocês que não saiu perfeito porque já era uma amostra antiga, né? Coisas de Maria da Graça. Então aqui eu fecho o picô normal, aqui. Aqui eu vou fazer dois, um. E dois, fecho tudo. Um, dois, três e. Opa, que três e quatro, nada. Fecha do, faz duas correntinhas, fecha aqui no terceiro, duas correntinhas. No terceiro, não, gente, no do meio, desculpa. Fecha o ponto baixo aqui e o outro ponto alto. Um, dois e vai no último picô. Um, dois. Fecha aqui. Tá? Então, prendeu o primeiro palitinho. Um, dois, três, quatro, cinco. Fecha aqui. Opa. Um, dois, três, quatro, cinco, ponto alto e prendeu o primeiro picô. Duas correntinhas, vai no próximo palitinho daqui, primeiro picô. Duas correntinhas, fecha ele aqui, ó. Aí. Vai dois pontos altos, uma, duas, três. Opa, tô distraída nesse aqui. Dois pontos altos, pego o picô aqui, mais duas correntinhas,
Fecho o picô aqui. Nesses dois que nós fechamos juntos. Aí, ponto alto de novo. Duas correntinhas. E o último picô. Um, dois, fechou o picô aqui. Agora, o que que acontece? Ó, já ia fechar o picô no lugar errado. Eu vou prender esses três picôs aqui normal, nem tô me esquentando com o outro lado, tá, gente? O outro lado nós vamos ver daqui a pouco. E vocês vão ver que é super fácil, porque como os quadrados são diferentes um de cada um, ele vai estar super fácil para fazer. Um, dois, três, quatro, cinco. Então vamos lá, ó. Primeiro picô, eu não faço nada. Um, dois, três e quatro e fecha. Um. Esse aqui já vai prender. Um, dois. Não pega nesse, pega no próximo aqui. Um, dois, fecha o picô. Vai para o segundo, segundo não, perdão, terceiro ponto alto. Um, dois, esse picô ainda prende. Um, dois, fecha o picô aqui e vamos para o último picô preso. Um, dois, olha aqui, ó. Um, dois, agora vem o terceiro. Muito bem. Agora, o que que eu vou fazer, gente? Eu vou trabalhar os picôs até aqui, que é onde vai emendar do outro lado. Então, vamos lá. Uma correntinha, ponto alto, picô. Correntinha, ponto alto, picô. Ponto alto, picô, mais um, correntinha, ponto alto e um, dois, três e quatro. Fechei aqui, olha, só sobrou os quatro que fazem parte da emenda. Então veja bem, gente, aqui não tem muito o que errar. Por quê? Vamos colocar aqui aberto, que fica mais fácil. Olha, eu fechei esse lado aqui. Agora eu preciso fechar este lado aqui. O que que eu vou fazer? Simplesmente, olha, virar ele aqui. E fica fácil de ver sem torcer, sem nada, porque os lados são diferentes. Então fica bem facinho para a gente perceber o lado de emenda. Tá bom? Então não é assim. Esses que são com acabamento lateral são os que são mais fáceis de fazer, ok? E aqui, gente, é só continuar normal, tá? Eu vou prender esse lado, acabar o lado que tá faltando para fechar o desenho. Um, dois, três, prende neste aqui, ó. No quarto, contando daqui para cá. Duas correntinhas. Prendo aqui. Uma correntinha. Ponto alto. Duas correntinhas. Vocês estão vendo aqui, olha? Isso aqui é erro quando eu fiz esse quadradinho aqui. Eu, em vez de dar uma correntinha só, eu dei quatro. Mas aqui o crochê vai segurar ela, então não tem problema, tá? Não tem problema porque é para mim. Isso aqui vai ficar para mim. Mas se fosse alguma coisa para vender, eu teria que desmanchar, gente, fica muito feio. Tá? Eu vou fechar ele todo, vou trazer todas as linhas arrematadas para a gente ver o efeito final, tá bom? Até já!
Pronto, trouxe aqui para vocês, olha, os quatro pedacinhos emendados. O que acontece agora é o que eu expliquei na introdução, né? Eu não consigo fazer ele maior para vocês verem o efeito, por causa dos paninhos aqui que eu não tenho para fazer, mas eu acredito, gente, que com essa montagem aqui, vocês já podem ter uma ideia perfeita do que vocês têm condições de fazer. E olha, pode ter certeza que vai ficar lindo. E se quiserem colocar este com este aqui, né, só de crochê, gente, fantástico, também vai ficar maravilhoso. Ok? Espero que vocês tenham gostado. Peço desculpas pela confusão com esse vídeo, mas eu vou acompanhando os comentários. Se houver muita dúvida, eu faço uma regravação dessa aula. Ok? Muito obrigada a todos e até a próxima aula, se Deus quiser. Tchau, tchau!